E aí, gurizada, beleza? Eu espero ter te ajudado com esse vídeo. Se sim, deixa o like, se inscreve, que isso me ajuda muito. E comenta aqui embaixo qual outra música que tu quer que eu traga. Vamos trocando essa ideia e eu espero trazer sempre as músicas que vocês pedem. E vamos que vamos, tamo junto.